tava de aqui. Bora ver, né? Se os carinha não tá tão apelão agora, né? Com a amiga, né? Passou a faca sem nada. Nossa, nem vi o cara, mano. Nem deu tempo pra atirar no cara, velho. Ah, já puxou um ninho, cara. Já entendi porque que eu não matei ele. Não. Por que eu fui inventar de carregar, velho? Ah. Ah, cara, o que eu acho foda é isso, ó, mano. O cara leva 120 e tá. Pô, velho. Tá de PR na mão, cara. O que que você tá caçando, passando faca, velho? Seja lixo, não. Ah, mano. Olha. Os caras são pró, maluco. Tô passando faca, velho. De novo, vai pra merda. Acaba um, já entra outro. Cadê, moça bosta? E ninguém destrói, cara. Ah, merda, mano. De novo? Nossa. Ah, meu Deus, só dou auxílio, cara. Aí o jogo agora começa a travar. Agora não, pai. Meu Deus do céu, eu vi, foi tudo em cima, velho. Cara, olha os caras tão organizados, velho. Meu esquadrão fica um pra um canto, um pro outro. Que bosta. Xi. Ó, granadeiro, cara. É foda, viu, mano. Caramba, pra que eu fui parar de.
Ah, não, o cara deu respawn já ali, cara, velho. O cara deu respawn nas minhas costas, mano. Não deu tempo nem eu ver onde é que o cara tava, velho. Esqueci de trocar pra granada. Droga. Cadê esse cara, mano? Aí ali, mano. Ah! Puxaram o maestro. Sou meu amigo em paz, doido. O cara já deu respawn ali, ó. Tá vindo me pegar já. Não, não, granada não, velho. Nossa, eu já tava longe da granada, mano. Esse cara lixo, velho. Boa, mano. Vira, mira. Ô, cara, mira não vira. Ah, olha que eu vou destruir o drone dos caras. Viado. Ah, e aquele cara da Maestro chamou o bomber. Desce na curva. Maria, só morri, cara. Ó, 8/12. Sabia que eu ia perder esse tanto de ponto de liga. Mas é assim mesmo. Eu fui mal, né, cara? Tá certo. Saí mal na partida. Tem que perder mesmo. Pois é. Não sei.